Panorama, apoio cultural Banrisul, o Grande Banco do Sul e Celulose Rio Grandense. Olá, boa noite. Boa noite. A saúde que entra pela boca. O Panorama de hoje discute a importância da boa alimentação durante a infância. O que as nossas crianças estão comendo? Que tipo de produtos são oferecidos para os pequenos em casa, na escola e na rua? O papel dos pais e dos educadores no desenvolvimento de hábitos saudáveis. Como uma criança mal alimentada pode virar um adulto doente? Veja também, excesso de chuva no final do outono prejudica a produção de leite no norte do estado. Moda inclusiva defende diversidade no padrão das roupas. E o estímulo à arte do teatro que começa na sala de aula. A existência de adultos saudáveis depende, em grande parte, do desenvolvimento de hábitos adequados de alimentação durante a infância. Por isso, é muito importante cuidar do que as nossas crianças estão comendo, e não apenas em casa. Aqui em Porto Alegre, tem uma escola que leva o assunto muito a sério. Mas é uma escola, toda voltada para o meio ambiente. Aqui, quanto mais natural, melhor. O cardápio da criançada não deixa mentir. Pão caseiro com pasta de semente de girassol, melão e suco de uva. Um lanche da tarde para lá de saudável. Coisas sem açúcar, boas. Tipo pizza, esses pães com pastinha. A proposta é diferenciada. A instituição busca oferecer o cardápio mais balanceado possível, com o máximo de frutas, verduras e sementes. A maioria cultivada na horta da própria escola. E é a criançada que faz a magia da natureza acontecer. Vocês têm toda uma alimentação saudável aqui na escola. Tu gosta dessa alimentação? Gosto. E a maioria vem das plantas que a gente planta. Segundo a diretora, o cardápio é eclético e dá preferência para os alimentos orgânicos. Até na hora de descartar o que sobrou, a ideia é educar. Cascas de fruta, por exemplo, vão direto para a composteira para virar adubo. Na hora do almoço, outra surpresa. Nosso cardápio ele é basicamente composto por frutas, legumes, né, verduras, bastante vegetais, além dos carboidratos, então carboidratos complexos. Arroz integral, massa integral, pães, bolos. O lanche é basicamente uma fruta, um carboidrato, um pão, um bolo, um iogurte, sucos naturais. E a construção do cardápio também é feita junto das crianças. Então, no ensino fundamental, uma vez por mês, um grupo do ensino fundamental constrói o cardápio semanal, junto com a professora. Junto com a nutricionista e com a professora. Para esta nutricionista, cardápios como o da escola estimulam a alimentação saudável desde cedo. E quanto antes a criançada se acostumar com a ingestão de frutas variadas. E claro, com o bom e velho arroz e feijão, melhor para o desenvolvimento. E para os pais que não abrem mão de um alimento processado, cuidado. Vocês podem estar prejudicando e muito a saúde dos pequenos. Quanto mais alimentos natural comer, ou minimamente processados, melhor. Porque alimentos ultraprocessados, industrializados, alimentos prontos, a tendência é que eles sejam mais ricos em açúcar, que pode levar à obesidade, ou mais ricos, muito ricos em sal, que ela vai ingerir uma quantidade maior de sal, e aí pode até ter problemas de hipertensão arterial, problema renal. Agora, além de todo cuidado, ainda é preciso fracionar. 6 refeições por dia, a cada 3 horas, é o recomendado pelos nutricionistas. Você viu na matéria, então, um exemplo de como a escola pode incentivar a alimentação saudável. Mas o que fazer para ter o mesmo cuidado dentro de casa, ganhando o interesse das crianças? Quais são as principais vantagens desse tipo de alimentação e os riscos da comida industrializada? São assuntos sobre os quais a gente vai conversar agora com a nutricionista Fernanda Miralha. Boa noite, Fernanda. Boa noite. Seja bem-vinda. Obrigada. Lembrando para você aí de casa que é possível participar da entrevista mandando as suas perguntas através das nossas redes sociais. Bom, Fernanda, esse exemplo da escola é muito legal, mas é ainda uma exceção, né?
De maneira geral, o que, que as escolas podem fazer para melhorar a alimentação? Bom, eu acho que, em primeiro lugar, é bem isso, assim, envolver a criança, né, na construção de cardápio, trabalhar com as hortas. Isso é uma coisa que a gente pode fazer em casa, através de vasos, e não precisa de grandes espaços. Pode ser feito tanto em escola quanto em casa, né, porque ainda algumas crianças acreditam que a fruta vem do supermercado, que o leite vem da caixinha e não da vaca, né. Então, de uma forma geral, eu acho que é isso, assim, colocar a criança no processo, né, e também cuidar com a questão das cantinas escolares, assim, né, orientar de forma que as guloseimas, as coisas que para elas são muito interessantes, fiquem mais escondidas, pelo menos. O ideal é que não estivessem, mas se estiverem, que fiquem mais escondidas. Que outras maneiras os pais em casa, no dia a dia, podem despertar o interesse, né? Porque é sempre uma briga, né? Para colocar um alimento novo, uhum, as verduras, os legumes, as frutas. Como fazer para que isso vire um hábito? Tá. Eu acho que é importante, em primeiro lugar, entender que a criança passa por uma fase da vida, mais ou menos assim, entre 3 até 6 anos, que é uma fase de neofobia alimentar. Ou seja, tudo que é novo e que é verde, em especial, elas não aceitam. Né? Então, eu acho que desde que convidar a criança para ir no supermercado, não precisa ser isso, não precisa ser uma coisa assim de toda semana, mas assim, que se torne um hábito mensal ou quinzenal, convidar a criança para ir no supermercado, convidar para ela participar em fazer aquele alimento, né? E não só... E principalmente não tornar a hora da refeição um estresse, que é isso que a gente vê que acaba acontecendo. Porque aí fica aquela briga, os pais querem que a criança coma, a criança não come, e aí vira um estresse, assim. As pessoas hoje já estão sem tempo, né? Tá tudo mais prático, mais, tem que ser tudo mais rápido, e ainda vira a hora da refeição um estresse que acaba desgastando, assim, a relação familiar. Com certeza. Bom, a gente vai fazer uma pequena pausa aqui na nossa conversa para falar com aquelas pessoas que adoram doce. Você é daqueles que não conseguem ficar um dia sequer sem comer pelo menos um docinho? E mesmo que não coma com tanta frequência, você sabia que o açúcar está presente indiretamente em vários alimentos que a gente consome? Pois o Brasil está em 4º lugar na lista dos maiores consumidores de sacarose do mundo. Os dados são de uma pesquisa feita por uma multinacional do setor em 2014 e reforçados pela Organização Mundial de Saúde. A recomendação da OMS é de que apenas 10% das calorias que consumimos em um dia pode vir do açúcar. O problema é que já estamos consumindo 16,3% do produto. Mas não adianta, ele está presente no nosso dia a dia, seja para adoçar bebidas, em forma de sobremesa ou lanches. Só que em excesso faz mal à saúde. O produto sobrecarrega o fígado, o pâncreas e faz com que o excedente vire gordura, causando ganho de peso. No cérebro, promove a descarga de serotonina, que dá a sensação de prazer e causa dependência, podendo virar obesidade, que acarreta outros tantos problemas de saúde, como cardíacos, diabetes e pressão alta. O açúcar também é prejudicial aos dentes, que ficam mais expostos a bactérias que provocam a cárie. Conforme o Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor, é preciso ficar atento também às tabelas nutricionais dos alimentos, onde muitas vezes o açúcar aparece apenas como carboidrato. O IDEC chama a atenção para os produtos que contêm grande quantidade de açúcar, como bolos, refrigerantes, bolachas recheadas e sucos. Pois é, tem que tomar cuidado, né? Aqui no estúdio nós voltamos a conversar com a nutricionista Fernanda Miralha. Bom, quais são os danos aí que o excesso de açúcar pode causar numa criança? Pois então, hoje a gente sabe, né, que mais ou menos se a gente contar sobrepeso e obesidade, a gente tem no Brasil em torno de 30% de crianças com esse quadro. Então, algumas doenças que antes eram consideradas da vida adulta já estão começando a ocorrer na adolescência em função do hábito alimentar. Que eu acho que aqui vale a pena falar que é o hábito alimentar e a inatividade física, né, que essas duas questões somadas. Hoje o que é recomendado é que a criança não tenha contato com açúcar nos primeiros 2 anos de vida. E a gente sabe que isso, em muitas situações, acaba não ocorrendo. Né? Existem ainda algumas outras teorias que já explicam que a gestante deveria readequar o seu hábito alimentar de forma a introduzir alimentos muito mais nutritivos, porque isso poderia já gerar algumas doenças na criança e doenças, inclusive, na vida adulta desse bebê que está sendo gerado.
né? Então, de uma forma geral, é isso. Assim, a gente acaba antecipando algumas doenças que eram para acontecer lá na vida adulta ou não acontecer. Que doenças são essas, por exemplo? Obesidade, né? Que está relacionada, então, à resistência à insulina, que, por sua vez, está relacionada ao diabetes mellitus, a questão das dislipidemias, né? Os triglicerídeos, que é o aumento da gordura no sangue. Os triglicerídeos, que é um tipo de gordura, ele é aumentado através do açúcar na alimentação. Né? E uma coisa interessante, a gente acaba, quando a gente nasce, a única papila gustativa que já nasce conosco é a papila gustativa que identifica o sabor doce. Todas as outras a gente vai aprendendo ao longo da introdução de novos alimentos. O doce a gente já reconhece. Então, isso já é uma coisa inerente ao ser humano. Se a gente conseguisse retardar essa introdução de açúcar, é algo que para a criança é muito benéfico. Você falou aí, a partir dos 2 anos seria o ideal, e aí começar devagarinho com essa certeza. Introdução. Refrigerante, por exemplo. Refrigerante, eu diria proibido. Que é uma coisa. Eu diria que é uma coisa assim que não precisa apresentar para a criança, porque ela vai conhecer em algum momento. Em uma festinha, né? Eu acho que o que a gente tem que tentar fazer hoje é recuperar, né? O que os pais deveriam pensar é assim: como é que era quando eu era criança? Né? Quando eu era criança, era um refrigerante de 1 litro que dava para uma família de 4 pessoas para um final de semana. Hoje em dia, não. Né? A gente sabe que são 3 litros, 3,5 litros, está no dia a dia. Então, assim, não apresentar aqueles alimentos que ela vai ser apresentada em algum momento. A gente não consegue também colocar ela numa redoma de vidro. Mas se puder retardar isso, é muito mais benéfico para ela. Né? Ok, no próximo bloco a gente continua conversando sobre esse assunto e vamos também ver como a alimentação inadequada desde a infância pode causar várias doenças aí, assunto que a gente inclusive já começou a mencionar aqui nesse bloco. Agora vamos a um resumo das notícias do dia. A operação prende 22 pessoas por envolvimento com tráfico de drogas, queda na venda de comércio em Porto Alegre e mais de 8 mil pessoas ainda estão fora de casa por causa dos efeitos das chuvas. A Polícia Civil deflagrou hoje a Operação Afirma para combater o tráfico de drogas no estado. A ação cumpriu 55 ordens judiciais em Tupanciretã, na região central, e em Porto Alegre, São Leopoldo. 22 pessoas foram presas. Os policiais também apreenderam drogas, armas e um veículo clonado. Junho registrou queda nas vendas do comércio em Porto Alegre. De acordo com a Câmara de Dirigentes Lojistas, nos primeiros 20 dias do mês, a queda foi de 2% em relação ao mesmo período do ano passado. Por outro lado, a comercialização de aquecedores tem aumento previsto de 10% e a procura por edredons e cobertas cresceu 30% na comparação com o mesmo período de 2016. A CDL espera que o segundo semestre do ano apresente melhora nas vendas devido ao frio. 154 municípios do estado ainda estão em situação de emergência. Ao todo, são mais de 2 mil famílias fora de casa, totalizando 8.500 pessoas. A situação mais grave é de Uruguaiana, onde quase 6 mil pessoas ainda estão desabrigadas ou desalojadas. A Defesa Civil estima que elas possam voltar para casa em até 2 semanas. Bom, você de casa sabe que a sua participação é sempre bem-vinda aqui no Panorama. Mande a sua pergunta ou comentário sobre o tema do dia através das nossas redes sociais. Hoje estamos falando sobre a importância de uma alimentação saudável para as crianças. Participe, os nossos contatos estão aparecendo aí na sua tela. E ainda nesta edição, veja como o excesso de umidade está prejudicando a produção de leite no norte do estado. O perigo para a saúde das crianças é embutido nos alimentos industrializados. E ainda, a agricultura orgânica nas escolas estimula hábitos saudáveis nos estudantes. É daqui a pouco. Estamos de volta com o Panorama, falando sobre o nosso assunto do dia, alimentação saudável. Porque quando a comida é inadequada, pode causar doenças já na infância. Especialistas chamam a atenção não somente para o sal, para a gordura, mas também para substâncias utilizadas para conservar os produtos. Para evitar problemas de saúde, como obesidade e hiperatividade, o cuidado dos pais é fundamental. Mas no Brasil, o excesso de peso já é comum entre as crianças.
Aproximadamente um terço das crianças brasileiras de 5 a 9 anos está acima do peso, segundo o Ministério da Saúde. O número é o mesmo quando se trata de adolescentes de 12 a 17 anos. E nesta faixa etária, 8,4% estão obesos. Mas este não é o único problema que afeta jovens do Brasil no que diz respeito à má alimentação. É hiperatividade, déficit de atenção, irritabilidade, falta de concentração, porque esses conservantes e corantes, eles sobrecarregam o fígado e eles sobrecarregam o intestino, interferindo na produção de substâncias neurotransmissores, que vão ser expressas neurologicamente. Então isso pode afetar até a concentração na escola. Mercados oferecem uma vasta opção de alimentos e colocam um desafio aos pais. Levar em conta não os personagens chamativos que aparecem na parte da frente das embalagens dos produtos voltados para as crianças, e sim as informações que constam na parte de trás. Outro desafio é levar para casa aqueles produtos que sequer têm embalagem, como frutas, verduras e legumes. Segundo a nutricionista Mirabel Melo, comprar ingredientes para cozinhar em casa costuma ser mais saudável do que adquirir produtos prontos para o consumo, como os congelados, porque estes alimentos necessitam maior adição de sal, gordura e outras substâncias que aumentem o período de conservação. E os vilões não são apenas os ingredientes mais conhecidos da população, como sal, gordura e açúcar. Os aditivos, os corantes, os conservantes, os espessantes, essas substâncias podem causar, inclusive, alergias alimentares. Podem causar sobrecarga no fígado, podem causar diabetes. Então, assim, enxaqueca. Eu atendo crianças que vêm com queixa de enxaqueca e muitas vezes tu vai ver é sobrecarga de substâncias tóxicas. A nutricionista explica que muitas vezes os rótulos dificultam o entendimento dos consumidores. O açúcar, por exemplo, aparece das mais diversas formas, como xarope de glicose, sacarose, frutose, entre outras. Além disto, existem brechas na legislação que permitem que ingredientes desaconselháveis, como a gordura trans, sejam omitidos dos rótulos. Ainda assim, o básico sobre como alimentar as crianças de maneira saudável parece já ser de conhecimento dos consumidores. Frutas, legumes são essenciais, né? E procurar não comer muita coisa fora, que essas coisas fora tem muitos embutidos. E também não só fora, mas também dentro do supermercado também tem muita coisa embutida, né? Não comer tantos embutidos, coisas mais saudáveis, comer bastante fruta, fazer coisas em casa, né? Procuro levar bastante verdura e frutas, né? Tirar um pouco a gordura, que é o melhor, né, para a saúde deles. Bom, e nós voltamos aqui no estúdio com a nossa convidada, a nutricionista Fernanda Miralha. Bom, a gente viu ali, né, que muitos são os problemas que podem gerar aí o excesso de açúcar, de gordura. Uhum. Antes da gente perceber que a criança está ficando gordinha, que tipo de sintomas eu posso ter ali de que a alimentação está indo pelo caminho errado? Pois então, eu acho que, de novo, assim, tentar pensar de como a gente comia antigamente, como é que as nossas avós comiam, como é que os nossos pais comiam. Há 30 anos atrás, 40 anos atrás, a gente ia no supermercado, se ia no supermercado, existia uma ou outra marca de bolacha, de refrigerante, enfim. Hoje em dia é uma imensidão. Então, assim, esses alimentos, eles são baratos, muitas vezes até são muito mais em conta do que alimentos saudáveis, como frutas, legumes. A gente também não pode ser utópico, a gente sabe que se alimentar bem também tem um custo. Né? Tem um custo financeiro, tem um custo de tempo que a gente tem que se envolver com isso, de dedicação, justamente. Então, eu acho que é um pouco isso, assim. E tem uma coisa até que se fala muito assim, nas redes sociais, mas que eu acho interessante, é não consumir nada que a sua avó não reconhecesse como um alimento. Né? Porque se a gente for olhar lá nos ingredientes, é tanto corante, é tanto aditivo, que muitas vezes o alimento mesmo é a menor parte daquilo. E a gente comentou que a hiperatividade também pode ser um resultado desse tipo de alimentação, né? Sim. Por que isso acontece? Qual é a relação? Na verdade, tem alguns corantes que tem relação com a hiperatividade, né? E hoje também, assim, a gente sabe que a energia das crianças, assim, não se brinca mais na rua, né? Se fica mais dentro de casa, se tem mais instrumentos eletrônicos, e tudo isso também acaba gerando
de certa forma, esse excesso de energia e associado, então, com uma alimentação mais inadequada, alimentos ultraprocessados, pode acontecer esses quadros de hiperatividade. E que tipo de riscos pode ter para a vida adulta dessa criança que vai crescendo e vira um adolescente que vai continuar nessa alimentação tão sem regras? Uhum. É, eu acho que assim, a gente tem que pensar na alimentação da criança, além da questão da saúde, né, de evitar todas as doenças crônicas não transmissíveis, mas também na formação do hábito alimentar. A formação do hábito alimentar, ele acontece na infância até a adolescência. Então, é muito mais fácil a gente começar certo do que depois, lá na vida adulta, se ver obrigado a mudar o hábito alimentar, a cortar um monte de alimento que a gente reconhecia como alimento prazeroso, em função de doenças como hipertensão, como diabetes, né? Eu diria assim, é um trabalho diário de plantar, de não desistir, dos pais especialmente, eu estou falando assim, de não desistir, de regar essa plantinha, porque vai se ter um aprendizado. É árduo, não é fácil para o pai e para a mãe. Eu sou, além de nutricionista, eu sou mãe, eu sei das dificuldades, né? Pois é, como lidar de uma maneira mais lúdica para introduzir esses alimentos, não virar aquela briga sobre a qual a gente falava no primeiro bloco, sim, né? Qual é a dica que você passa para os seus pacientes, por exemplo? Sim, eu acho que dependendo da faixa etária da criança, é levar para a questão lúdica mesmo, né? As princesas comem assim, por isso que elas são lindas, né? Envolver a criança é muito importante. Vai fazer um bolo em casa, convida a criança para participar, vamos experimentar depois isso que a gente fez. Eu acho que isso é o fundamental, tornar a criança parte do processo e não simplesmente apresentar aquilo, assim. Lá na Universidade La Salle, eu trabalho com pesquisa e a gente teve durante uns 5 anos um ambulatório de obesidade infantil e a gente viu que dava mais certo eram quando a gente fazia as oficinas culinárias, né? Porque aí a gente conseguia envolver a criança, a família, a gente trabalhava lá com a família, a gente conseguia envolver a família no processo e aí que a gente via que dava mais resultado. Virava uma brincadeira. Com certeza, com certeza. Ok, muito obrigada pela sua participação aqui. Imagina. No Panorama. Obrigada, eu que agradeço o convite. Noite. Obrigada, boa noite. Até a próxima. Até. Bom, e como estamos vendo aqui no Panorama de hoje, a consciência sobre uma alimentação saudável começa na infância. Em Lajeado, no Vale do Taquari, uma escola criou uma horta onde os alunos aprendem a plantar e depois consomem a própria produção. São estudantes de todas as idades que descobrem a importância da agricultura orgânica. E este é apenas um dos projetos voltados ao cuidado com a natureza na escola. Os detalhes na reportagem da TV Univates. Oportunidade de se alimentar de forma mais saudável e ainda aprender a cultivar hortaliças. Alunos da Escola Municipal de Ensino Fundamental Nova Viena, em Lajeado, exercitam o contato com a natureza. A professora Edi dá aulas de ciências e criou o projeto da Horta Escolar. Porque eu acho que o aluno tem que entrar em contato com a natureza mais, saber como é que é cultivado o alimento dele, né? Que a gente pode cultivar sem os agrotóxicos. O projeto começou em 2006 e conta com o cultivo de alimentos orgânicos. Alimentos esses que saem aqui da horta e vão direto para a cozinha da escola. A gente vê o aluno criando gosto em plantar, né? E depois saborear esse alimento que foi produzido em nossa horta escolar. Eu achei muito bom, então, trabalhar na horta, por causa que, né, ajudar a escola, assim, que eles servem lá no refeitório, né, comida muito boa. Atualmente existem os alimentos, tem muitos conservantes, né, e aqui é natural, tu aprende mais, e porque faz mais bem pro corpo humano. Alface, repolho, alguns exemplos de alimentos cultivados na horta e que fazem parte do cardápio escolar. Mas o projeto não ficou só no plantio. O colégio conta com composteira e uma cisterna que armazena a água coletada da chuva. Todo o lixo orgânico da nossa cozinha, do nosso refeitório, vem parar aqui, né? Depois esse material é utilizado nos canteiros, né, da horta. A gente já, agora a partir de 2013, conseguimos ter a nossa cisterna na escola. Além disso, da cisterna, a gente está fazendo o recolhimento de lacre, tampinhas, né, blister. Então, são várias ações, vários projetos de preservação à questão ambiental, né?
E depois do intervalo, veja a previsão do tempo para amanhã em todo o Rio Grande do Sul. E ainda, produção de leite no norte do estado é prejudicada pelo excesso de chuvas no fim do outono. Em instantes. Uma ação muito bacana aqui em Porto Alegre está unindo cultura, humor e solidariedade. Isso porque o circo italiano, que está na capital, se engajou na campanha do agasalho. A repórter Lívia Guilhermano está por lá e nos traz mais informações. Lívia, boa noite. Boa noite, Dalva e Fernanda. Bom, quem quiser assistir hoje ao espetáculo do circo que está aqui na Avenida Padre Cacique, ao lado do Beira-Rio, tem a oportunidade de contribuir para um inverno mais solidário. 2 quilos de alimentos não perecíveis ou então um agasalho, de preferência infantil, podem ser trocados por um ingresso. Como vocês podem ver aqui na tenda, algumas pessoas já chegaram, mas aqui vamos mostrar para vocês que muitos alimentos e roupas já foram doadas. E ainda, como vocês vão ver agora, tem bastante gente aqui na fila esperando para fazer a sua contribuição. Bom, e quem vai conversar agora com a gente é o Maurício Melo, que é gestor do Centro de Relações Institucionais da região Centro-Sul de Porto Alegre. Boa noite, Maurício. Boa noite, tudo bem? Bom, qual a meta da Prefeitura? A gente sabe que essa ação é dentro, né, da campanha do agasalho. Qual a meta? A meta da Prefeitura de Porto Alegre é arrecadar mais de 240 mil peças até o dia 31 de agosto. Né? A gente está fazendo diversas ações na cidade, com entidades, ONGs, né? Onde as pessoas estão pegando o cartaz da Prefeitura de Porto Alegre e colocando lá da campanha do Agasalho 2017. Então, essa ação hoje é uma delas. Né? Então, a gente tem até o dia 31 de agosto aí de vocês que estão em casa ser solidário. E ainda dá tempo, né? O espetáculo aqui começa às 8h30 e nós queremos curtir, né, com vocês aí, poder estar ajudando quem mais precisa. E para onde vão as doações? As doações é uma ação, né, da Secretaria Municipal de Relações Institucionais, junto com a Defesa Civil, né, junto à FASC também, e ela vai ser doada para as entidades cadastradas já. Né? O ponto de arrecadação é aqui na usina do gasômetro. Né? Quem também puder olhar no site da prefeitura ou ligar para 156, vai poder ter acesso também mais próximo da sua casa nas doações. E quem não puder vir hoje e quiser contribuir, então você já falou aí, na usina do gasômetro e a relação dos locais também estão no site, só para deixar claro aí para quem quiser ajudar. Como falou Maurício, o espetáculo é às 8h30 da noite, então ainda dá tempo de vir. É com vocês aí no estúdio. Tá certo, Lívia. Obrigada. E agora, aqui no Panorama, é hora de conferir a previsão do tempo. A sexta-feira vai ser mais um dia de tempo firme no Rio Grande do Sul. Como a gente pode ver no mapa, o sol aparece entre poucas nuvens em todo o estado. E a boa notícia é que vai continuar assim também no fim de semana. Agora, vamos ver como é que ficam as temperaturas para amanhã. Aqui na capital, o frio vai diminuir um pouco, mínima de 14 e máxima de 25 graus, um pouco mais agradável. Já em Santa Rosa, os termômetros variam dos 13 aos 21 graus. E em Vacaria, temperaturas mais baixas, mínima de 10 ao amanhecer e máxima que não passa dos 19. Fernanda. Bom, o inverno chegou, mas as chuvas do final do outono que atingiram o estado provocaram prejuízos na agropecuária. Na produção leiteira, o volume caiu e o custo da alimentação das vacas aumentou na região norte. Quem nos explica os efeitos da chuva no campo é a reportagem da UPF-TV, nossa parceira em Passo Fundo. Nessa propriedade, o alto volume das chuvas prejudicou o desenvolvimento das pastagens. O alimento faz com que as 200 vacas da fazenda tenham um desempenho adequado na produção. Eu deveria hoje estar acima de 5 mil litros, quer dizer, eu devo ter perdido aí, ou deixado de ganhar no mínimo 15%. Com a alimentação dos animais via pastagem que a gente consegue ter alguma lucratividade, né, e continuar no ramo. Ter uma reserva, como a silagem, por exemplo, pode ser uma alternativa para substituir o uso de alimentos volumosos, que é o caso do pasto. Aí
é que entra a importância de ter um planejamento na produção leiteira. É o alimento conservado, passa pela silagem, por um bom planejamento das quantidades e da qualidade de silagem, passa pelo uso do feno ou do pré-secado, passam pelo maior uso da ração. Claro que quando você fala em ração, você aumenta o custo de produção, então não seria a primeira alternativa em termos de alimentação. Além destes problemas de alimentação, a chuva traz outras dificuldades. Entre elas, o barro em volta das instalações. O excesso de umidade não favorece o bem-estar do animal, contribuindo para a redução do leite e o aumento do risco de mastite. O manejo fica um pouco mais complicado, então você precisa preparar a sua propriedade utilizando calçamento ao redor das instalações, utilizando o encascalhamento, utilizando alternativas como uma boa drenagem em torno das instalações para reduzir o acúmulo de água em torno dessas instalações e reduzir a produção de barro em torno dessas instalações. Então, essa seria uma alternativa que reduziria o impacto das chuvas em cima da baixa qualidade do leite. É uma atividade difícil, uma atividade que exige, tecnicamente, nós temos de ser um excelente agricultor, em primeiro lugar, né? Temos de ter uma boa atividade veterinária, né? E nutrição e reprodução, quer dizer, é uma atividade que exige muito da gente, né? Bom, as consequências da chuva e as perspectivas para o turismo internacional são o nosso assunto no quadro Fala Município de hoje. Entre Juiz é um pequeno município de 9 mil habitantes que fica na região das Missões, no noroeste do estado. A economia é baseada na produção de grãos e leite. Mas a chuva do início do mês causou muitos estragos, tanto que a prefeitura decretou situação de emergência. Esta noite está com a gente aqui o prefeito de Entre Juiz, Brasil Sartori. Muito boa noite, prefeito. Boa noite, telespectadores. Prefeito, antes de entrar na questão das chuvas, eu gostaria de perguntar para o senhor qual é o significado do nome Entre Juiz. O que significa isso? A cidade foi criada num local que fica situado entre dois rios, o rio Ijuí e o rio Ijuizinho. Popularmente, o Ijuí é conhecido como Ijuí Grande. O Ijuizinho é afluente do rio Ijuí. E as cheias acontecem aí na confluência dos dois? Na verdade, as cheias acontecem nos dois, mas o rio Ijuí que passa tangenciando a cidade e que acontece alguma questão de alagamento. No caso, nessa cheia, nós tivemos 7 famílias que tiveram que ser alocadas por questão da enchente. E evidentemente que com as chuvas, as pastagens e atraso no plantio do trigo, as estradas ficaram extremamente destruídas. Hoje nós temos que refazer todas as estradas, alguns pontilhões, algumas pontes. Então, na avaliação entre prejuízos públicos e prejuízos privados, nós chegamos a uma avaliação de acima de 6 milhões no município de prejuízo. Agora, prefeito, o senhor também é presidente da Associação dos Municípios das Missões, que reúne 26 cidades. Qual é a maior reivindicação desta associação? A associação tem várias reivindicações. Nós precisamos de infraestrutura, como a ponte internacional em Porto Xavier, acesso asfáltico aos municípios. Então, nós temos 5 municípios que não têm acesso asfáltico. 2 deles não têm nada, nem projeto ainda, que é Garruchos e Pirapó. Já Eugênio de Castro, Rolador e Ubiretama estão em obras. Então, já a expectativa é de que fiquem prontos este ano ainda. Nós temos a questão de acesso aos sítios arqueológicos, dos sítios arqueológicos dos missioneiros lá, que também tem São Nicolau e São João Batista, que ainda não tem acesso. Recursos para isso, como é que vocês pretendem buscar? A gente pretende, surgiu uma possibilidade de um financiamento do BID para os 4, para os 5 países que envolvem o turismo aqui na América Latina, aqui na América do Sul. Uhum. E, então, seria cotizado 20 milhões de dólares para cada país. Se sabe que o Paraguai, a Argentina, o Uruguai e a Bolívia estão bem adiantados na busca da captação desse recurso. E nós estamos em contato com o ministro do Turismo, Ministério do Turismo, para ver se o Brasil também se habilita quanto mais depressa possível para poder captar esse recurso e poder ajudar nessas obras de infraestrutura. Perfeito. Então, este foi o prefeito de Entre Juiz, Brasil Sartori. Muito obrigado pela sua participação aqui no Panorama. Nós que agradecemos em nome do município de Entre Juiz e em nome da Associação do Município das Missões. Perfeito.
E agora vamos falar de cultura. Você gosta de teatro? Costuma assistir a peças? Pois assim como uma boa alimentação, que já falamos aqui hoje, o gosto por essa arte muitas vezes nasce na infância. Quem nunca brincou de teatrinho na escola, né? E quem está aqui com a gente hoje para falar sobre isso é o diretor e produtor Igor Ramos. Ele é responsável pela realização de oficinas gratuitas de teatro e tem incentivado muita gente a começar na carreira, né? É isso mesmo? Bem-vindo, Igor. Boa noite. Boa noite. Como é que funciona a oficina? Essa oficina, ela é direcionada para alunos iniciantes, né? Então, é o quinto ano já que nós estamos ministrando as oficinas, direcionada para o público em geral, para alunos a partir de 10 anos, né? Que não tenham ainda o contato com o teatro. Sim. E quais são os benefícios das oficinas para os estudantes? Não é só para quem quer entrar na carreira, também ajudem no desenvolvimento, né? Exatamente, são ideias distintas. Muitas vezes as pessoas acham que fazer teatro é pegar um texto, decorar e ir para a cena, né? Mas nós temos um outro lado também, que é a parte da produção. Então, quem é muito tímido busca a questão da desinibição, de se soltar, mas também tem aquelas pessoas que têm outras habilidades e acabam trabalhando com figurino, maquiagem, sim, sonoplastia. Desperta outros interesses. Exatamente, porque são muitos talentos, né? E o teatro abrange tudo isso. Então, é a oportunidade que eles têm de mostrar o talento, além de perder a desinibição. Uhum. E quem é que pode participar da oficina? Como é que funciona? Onde que procura? É a oficina ministrada pela Secretaria de Cultura de Viamão, né, que fica no bairro Tarumã, no centro de Viamão, para alunos a partir de 10 anos. Né? Então, a partir dos 10 anos, pode ir lá com o responsável, se inscrever, não tem custo nenhum. A oficina está programada para começar dia 5 de agosto, todos os sábados, da 1 da tarde até as 3 horas. Vocês também estão preparando um festival de teatro estadual nas escolas, né? Como é que é esse festival? Quem é que pode participar? Esse festival começou pequeno, a nível municipal, mas o despertar pelo teatro foi tão grande que ele ganhou uma outra proporção, né? Nós estamos indo também para a quinta edição, acontece em novembro, do dia 20 a 26 de novembro, e agrega todas as regiões da região metropolitana, né? Além de Viamão. Então, alunos de estudantes de escolas públicas, particulares, escolas de teatro também podem participar nesse festival, que é o encerramento do ano cultural do teatro, no caso em Viamão. Né? E esse festival é importante porque surgiram tantos talentos que hoje nós temos pessoas que iniciaram na oficina de teatro, passaram pelo festival e hoje estão fazendo faculdade de artes. Né? Estão fazendo faculdade de teatro, de dança, tem gente trabalhando com cinema. Então, é um incentivo maravilhoso para a juventude. Tu falou aí da idade, né? A partir dos 10 anos. E quais são os mais velhos ali que já se aventuraram também pelo teatro? Nós temos os menores, né, de 10, e temos também alunos de 20, 25. Então, tem todas as faixas etárias. A gente divide por turmas, uhum, né, para poder fazer uma metodologia diferente. Então, tem uma parte que é para as crianças e outras partes para adolescentes. E sim, tem também a terceira idade que já está procurando e a gente está vendo viabilidade de também abrir uma turma para eles também, exatamente. Acessibilidade total. Sim, sim. Ok, Igor. Muito obrigada pela tua participação aqui no Panorama. Obrigada e parabéns pelo trabalho. Muito obrigado. Sucesso. Bom, o TVE Repórter de hoje será sobre bibliotecas estaduais. O programa foi produzido em parceria com a TV UCPEL, TV Fevale e UPF TV. Aqui em Porto Alegre, a repórter Lívia Guilhermano e o repórter cinematográfico Rogério Andrade vão mostrar o acervo, os programas culturais e curiosidades da Biblioteca Pública Estadual. O programa é reapresentado aos domingos, às 5h30 da tarde. Histórias de diferentes mundos ou do nosso próprio território. Ciências, artes, geografia, notícias. Tudo isso em um único espaço, nas estantes, na arquitetura, à disposição de todos nós. No TVE Repórter desta semana, você vai conhecer os acervos, a conservação e a relação do público com bibliotecas de quatro cidades do Rio Grande do Sul. A Biblioteca Pública do Estado foi tombada como Patrimônio Histórico e Artístico do Estado em 1986 e do Brasil em 2000.
Hoje conta com mais de 240 mil livros, 50 mil para empréstimo e os outros para consulta. No setor do Rio Grande do Sul, é possível pesquisar sobre história, geografia e literatura. O Sérgio queria saber mais sobre os primórdios da maçonaria no estado e por isso veio até a biblioteca, sua velha conhecida. A minha relação com a biblioteca já são de vários anos, né? Desde a minha juventude, onde a pesquisa toda era feita na biblioteca pública, né? Era muito difícil se ter enciclopédias em casa, né? Então, geralmente, todos os trabalhos escolares eram feitos na biblioteca pública. O prédio se destaca pelo estilo arquitetônico eclético. O acervo da biblioteca possui cerca de 200 mil peças, entre obras de arte, objetos, documentos, peças de museu, livros e jornais. Quem olha do lado de fora logo vê uma estrutura grande, diferenciada. O prédio laranja, como também é conhecida a biblioteca, recebe o nome de Paulo Sérgio Guzmão, jornalista que foi um dos fundadores da Fevale. Em 2017, a novidade aqui foi uma grande reforma. Menos de 3 meses foram suficientes para deixar esse lugar de cara nova. Praticamente virou um prédio novo, né? A gente tinha ainda uma parte da parte antiga em dezembro, né? E muitos alunos que voltaram em fevereiro, quando chegavam aqui, se perdiam, né? Além da revitalização, a biblioteca prevê diferentes atividades em 2010, como oficinas e café literários, além da atualização do acervo. Foi preciso pelo menos 6 meses de reforma para colocar tudo no lugar. O espaço ganhou outro tom e, como consequência, atraiu novos olhares. TV Repórter, que vai ao ar hoje às 10h30 da noite. Bom, e agora o nosso assunto é moda. Um projeto de extensão com alunos de design e moda da UBRA busca oferecer mais diversidade no jeito de vestir para tipos diferentes de corpos. É o projeto Moda Inclusiva, que está realizando o primeiro concurso sobre o tema aqui no estado. E para falar sobre esse assunto, nós estamos recebendo a professora de design e moda, Débora Quaresma. Também tem uma turma que se juntou a gente aqui no estúdio. São as vencedoras, as 3 primeiras colocadas nesse concurso, com as crianças também que estão representando aí um pouquinho dessa moda inclusiva, para quem é direcionada essa moda, né? Sejam bem-vindas, então, a Muito Paula obrigada. Oliveira, aqui ao meu lado, a Juliana, que ganhou o primeiro lugar, Juliana, e a Luane Miguel, também o Anderson, aqui ao meu lado, e a Isabela. Bem-vinda, Isabela. Bem-vindos todos vocês aqui no estúdio. Muito obrigada. Bom, em primeiro lugar, vou começar então conversando com você, Débora, que é a coordenadora do evento. Como é que surgiu a ideia de fazer esse primeiro concurso de moda inclusiva? Falta realmente, esse mercado ainda está muito carente de produções, e por quê? Bom, a idealização do concurso, ela iniciou desde o ano passado, através de um contato com a Secretaria do Estado da Pessoa com Deficiência de São Paulo. Eles já idealizam o concurso há mais de 5 anos, mais ou menos, e a ideia da Secretaria de São Paulo é que fosse multiplicado pelo Estado e pelo Brasil todo, né? Então, esse concurso ele já ocorre a nível de São Paulo, Rio de Janeiro, Santa Catarina, no Norte e no Nordeste. E aqui no Sul ainda não existia. Então, a ideia era realmente, então, nós ali, enquanto universidade, é que pensamos, assim, enquanto UBRA, vamos idealizar, então, um concurso para o Rio Grande do Sul, mas aberto para todas as instituições, né? Acho que isso é importante falar, porque isso demonstra através, hoje, principalmente das meninas que estão aqui, que foram as vencedoras, que têm representatividade de várias instituições de ensino superior que têm curso de moda. Né? Então, o desfile ele foi formatado neste modelo
E principalmente, então, que essa moda fosse para todos. Participar. Exatamente. Vamos ver, então, aqui quem, o nosso ranking aqui das vencedoras. Começando com a Paula, né, que tirou o terceiro lugar, estudante da UBRA, né, Paula? Sim, boa noite. Boa noite. Conta um pouquinho sobre o teu modelo. O Anderson está aqui exemplificando, né? O meu projeto de roupa foi para o Anderson. O Anderson, ele tem distrofia muscular de Becker, que é uma doença de alteração genética, né, que causa uma inibição na produção de uma substância chamada distrofina. A distrofina, ela é muito importante porque ela mantém os nossos músculos fortalecidos. E daí, como ele não consegue essa produção, aí então, por isso, ocorreu essa... E como é que a roupa está ajudando no dia a dia dele? Na cadeira de rodas tem algumas limitações? Às vezes atrapalha o tipo de roupa que se vende normalmente nas lojas? Sim, atrapalha. Então, eu pensei em fazer um modelo de roupa que tivesse um zíper de cima até abaixo, assim, para uma... Na calça tem um zíper. Sim. E daí eu fiz ela em neoprene, porque é um tecido agora no inverno também, moletom, ele é mais confortável, porque eu pensei na praticidade e no conforto, né? Então, o neoprene, ele é um tecido isotérmico. Daí, no verão, ele não esquenta e no inverno ele mantém o Anderson aquecido. Isso aqui foi só para dar um detalhe mais jovem. Aqui do lado tem uns bolsos para ele colocar livro. Ele gosta muito de ouvir música, então ele mexe bastante no telefone. Uhum. Aqui tem um bolsinho para colocar o MP3 daí, se ele quiser. Deixar pertinho dele, bem prático. E aqui com toda a abertura para ficar também mais fácil de vestir. Vamos ver com o Anderson, então. Como é que foi, Anderson? O que você achou dessa roupa? Eu achei legal, que é mais fácil de vestir. Uhum. Daí dá para escutar música aqui também. E é quentinho mesmo agora no inverno? É. Bacana. Vamos ver, então, agora com a vencedora do... Quem ficou no segundo lugar, que foi... A Luane. Luane, conta pra gente, deixa eu te passar o microfone, qual foi a sua produção, para quem foi direcionada? Então, a minha produção, não consegui trazer uma modelo, mas eu trouxe aqui algumas peças. A minha produção é para mulheres com nanismo, e a minha modelo foi a Franciele. Então, ela me ajudou bastante até nessa criação, porque em pesquisas não se acha todas as dificuldades que eles têm na hora de encontrar roupa. Então, além de chegar em uma loja que as araras são muito mais altas, projetadas para um pessoal de 1,60, 1,70, e não conseguem alcançar os cabides, essas roupas que eles têm que buscar ainda são ou do setor adolescente ou do setor infantil, e acaba passando uma imagem muito infantil para quem vê na rua com aquelas roupas que vai estar... Sempre vai ter um bichinho ou vai ser rosinha. Então, é muito complicado para ela. Ela tem 18 anos, ela já estuda, está na faculdade, ela trabalha e não é isso que ela quer. Então, o objetivo foi deixar passar uma imagem bem séria. Então, uma coisa bem executiva, porque... as pessoas não veem esse público com seriedade. Quebrar um pouquinho essa imagem, né? Tem uma imagem muito ruim que a sociedade tem. Então, para deixar mais sério, eu procurei fazer algumas peças que ela pudesse usar para trabalhar. Ela está fazendo administração. Então, quando ela se formar, começar a trabalhar em algum escritório, alguma coisa, ela pode usar. E é tudo adaptado para ela. Então, o nó já está feito, porque as mãos são muito... São mais fracas e os dedos são mais curtos. Então, não tem a mobilidade que a gente tem. O botão também foi substituído por pressão, para ela poder abrir sozinha. E o zíper virou um velcro. Mais que prático. Assim, é porque ela não consegue fechar o zíper. E esse tipo de coisa sobre os aviamentos não se encontra nas pesquisas. Então, até os tecidos, eles são bem elásticos para dar bastante conforto para ela, e ela consegue vestir a roupa sozinha, coisa que normalmente ela precisa de ajuda. Ok, obrigada. Temos então o primeiro lugar, que foi a Juliana, né, que está com a modelo dela, a Isabela, que está ali toda paramentada, linda. Conta para a gente, Juliana, como é que foi o teu trabalho? Então, o meu trabalho, ele foi bem desenvolvido para a Isabela, na verdade. Então, a Isabela é deficiente auditiva, ela... teoricamente, não houve. Então, a ideia foi a seguinte. Foi desenvolvida uma história sobre a sereia Isabela. Então, eu não quis trazer a deficiência como algo
ruim ou alguma coisa prejudicial, mas sim um diferencial que a Isabela tem é o superpoder que ela tem por ter sido uma sereia em outra vida. Então, a história da sereia conta que ela vivia muito bem e feliz no mar, até que um dia ela viu uma menina surfando. A Isabela é surfista, além de tudo. E, a partir desse dia, ela quis muito surfar. Então, ela fez uma magia, ela foi para fora da água. Só que as conchinhas, que eram amigas dela, perceberam que como que ela ia se comunicar na terra se no mar não existe som nenhum, né? Então, as conchinhas são as comunicadoras do mar com a terra. Então, toda vez que tu bota uma conchinha no ouvido, ela transmite o som do mar. Elas foram lá e disseram, não, Isabela, toda vez que tu for para a terra surfar, a gente vai contigo e a gente vai te transmitir todo o som que for falado. Então, a partir disso, foi desenvolvido esses acessórios do aparelho auditivo dela. Então, são as conchinhas que falam com ela aqui também. Legal, então, que bonito. E ela agora, claro, né? Dá para ver que ela... São as conchinhas da Bela. Então, tem mais esse aqui. Tem alguns deles. O que você achou, Isabela? Conta pra gente. Você tá se sentindo uma sereia? Sim. Surfar ficou mais legal agora? Eu adoro surfar. Com uma roupa bonita, então? Com um aparelhinho enfeitado, assim? Sim. Tudo combinando? Tudo combinando. E, bom, fora o acessório de... Enfim, que tem a ver com a história da sereia, que até a gente fez a sereinha com o aparelho auditivo. O long dela, a roupa que é usada para surfar, ela é toda adaptada para ser super fácil de usar. Então, ela abre os dois ladinhos aqui. Uhum. Para ser super simples. De colocar e tudo mais. E foi desenvolvido uma toquinha também, porque um problema que ela tem é quando ela vai surfar, o aparelhinho cai. Então, a toquinha das conchinhas, ela não permite que isso aconteça. Prende bem. Sim. Ok. É certo. Legal. A gente vê que realmente são muitos detalhes, né, Débora, ali que... São, exatamente. Assim, cuidados. A gente vê que tem um diferencial muito grande, né, em cada projeto, em cada limitação que cada pessoa tem. E justamente isso é uma necessidade de mercado. E grandes oportunidades estão aparecendo aí, né, dentro da moda. E a gente acha que isso é muito válido no momento em que aparecem projetos deste nível, né? Com certeza. Parabéns, então, a todos. Muito obrigada. Parabéns para as vencedoras. Obrigada. Obrigada pela participação de todo mundo aqui. Obrigada. Bom, você fica agora com o Debate TVE, que hoje destaca a crise política brasileira e os casos de corrupção. Uma boa noite para você. O Panorama volta amanhã às 7h15 da noite. Até lá. Panorama, apoio cultural Banrisul, o Grande Banco do Sul e Celulose Rio Grandense.